Salve, perdedores de palhetas! Tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo! Calma, Ei, calma, que calma, isso? calma, eu vou Quem é explicar você? tudo. Calma, eu tive que vir aqui e intervir aqui nesse canal. Mas como assim, intervir no canal? Você sou eu sou você, é isso? Então quer dizer que somos clones? Clones? Não, somos clones. Eu sou de uma dimensão e você é de outra Tá, dimensão. é Então me isso. explica melhor isso aí. Eu já sei. A gente faz parte de um vídeo super bem produzido e super Fala. sincronizado, é isso? Uau, você é um gênio da dedução. Não é nada disso. É muito mais simples que isso. Simplesmente eu vim aqui para decidir o futuro do canal junto com Futuro. você, só isso. Tá, entendi. Mas se eu sou você e Ah, você sou eu, sim. então quem é que tá editando esse Quem vídeo é? agora? Olha, por favor, não mexe comigo, tô aqui editando vídeo. Tem mais de 30 vídeos para editar e vocês me pagam muito mal para ficar aguentando essa tretinha aí de vocês. Inclusive, o dinheiro acabou e se não fosse o Cordas Club me mandando cordas, eu não teria como comprar cordas para vocês ficarem tocando e fazendo esses duelozinhos aí. Então me deixem aqui tocando a edição e toquem aí o instrumentinho de vocês. Tchau, tchau. Nossa! Beleza! Genial! Achamos uma Legal! pessoa mais arrogante que você. Isso é lindo! Uma versão de mim Nossa! mais arrogante? Uma Meu versão de Deus do você que colou aqui do céu! nada. Cara, eu não quis te ofender, eu só quis falar. Você entendeu? Eu sou você, você é eu. Esse cara aí é um arrogante Sim. que, inclusive, na Sim. primeira oportunidade ele quis fazer Sim. uma propaganda aqui no Você canal, viu né? isso, cara? Que ousadia! Inclusive, eu não entendi esse raciocínio dele. Você já viu, por acaso, um jogador de futebol no início da carreira fazendo gol contra porque ganha Não, pouco? faz Pelo sentido. contrário, o jogador de futebol faz gol porque ele quer crescer na vida. O É, cara tá gostei reclamando disso. porque ganha É pouco. exatamente isso. Vamos fazer o seguinte, então. Vamos ferrar ele? Vamos começar a falar um monte de coisa aleatória aqui pra ele ter que sincronizar? Ei, eu Eu sou aqui, sou o eu sou o Herbert. Herbert. Eu Eu sou o duvido você Herbert. sincronizar Eu isso sou o Herbert. aqui. Vamos parar com isso aqui. Chega, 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 chega. É engraçado, mas é o seguinte, ó. Deixa isso de Tá lado, bom. deixa o jogador de futebol que ganha pouco de lado, porque a gente tem algo muito mais importante para decidir aqui agora. A gente vai decidir o futuro desse O canal, futuro do cara. canal? Como assim? Quem manda nesse canal é que sou eu. Ai, meu Você Deus, apareceu aqui quem do manda nada e eu você? nem sei quem é você na fila da merenda. Quem é você? Tá. Vamos lá. Quem sou eu na fila da merenda? Eu sou o Herbert da dimensão 432 e eu vim Entendeu? aqui discutir com você o futuro do canal, cara. Porque eu tenho percebido que você tá fazendo vídeo só pra bombar Quê? e não tá Hã? mostrando sua essência, Não, entende? Você tem pera. muita Não, essência pra pera. Você poder tá mostrar, falando que cara. eu fiz um trabalho ruim, é Ai, eu. isso? Calma. Não sei Não se é você isso. lembra, o vídeo mais bombado que tem aqui no canal, de uma corda, foi uma ideia Quê? minha, cara. Cara, você tá tão cego dentro da sua arrogância que você esqueceu que o É vídeo verdade, mais bombado do seu canal foi uma ideia do seu seguidor. Mas teve outras várias é verdade. ideias que fui eu que tive. Fala Por aí. exemplo, aquela. Pode falar. Teve várias ideias. Tá, a questão aqui não é ficar se afirmando, não é nada disso. A gente vai decidir qual é o melhor caminho do canal, cara. Porque eu sei que tem muita coisa que você pode mostrar e que é muito melhor do que você tá fazendo até hoje. Tá, melhor do que eu tô fazendo até hoje. Então vamos lá, querida majestade, Lá vem. gênio da lâmpada que surgiu Meu aqui do nada, Deus se do céu. autodenominando Herbert 432. Tá, Qual que é a vamos sua lá então. sugestão? Calma aí, fica quieto. Eu vou te explicar. Você e eu somos a mesma pessoa. Logo, Tá. você lembra que desde criança, seu irmão, por exemplo, ouvia samba, tocava cavaquinho na sua casa. Por que que você não traz um pouco pra cá dessa ancestralidade, cara? Essa coisa que tá dentro do seu DNA e que tá dentro da sua casa desde que você era pequeno? Ancestralidade, cara, você tá Ai, meu louco. As pessoas não Deus. querem ouvir samba, elas não querem saber de ancestralidade. O negócio é tocar Tô com qualquer qualquer coisa pra coisa. bombar, fazer uns funk e encher o Nossa. bolso de dinheiro. Cara, eu não Uhum. sei como eu deixei você comandar o canal até agora. Deixou? Sério, dinheiro? É só nisso que você pensa? E o legado que você vai deixar pras pessoas? Legado, cara. Você acha que as pessoas vão Ai, comprar meu a ideia de um Deus. sambista ligado aos ancestrais? Velho, esse canal só vai pra frente se você me ouvir e ouvir Tá. as pessoas. Peraí, Ó. Você acha que o inventor do carro, se tivesse ouvido as pessoas, teria feito um carro? Ele teria feito cavalos mais potentes, cara. Não é assim que funciona. Meu Deus. Falou Henry Ford agora. Henry Vamos lá. Ford. Vamos parar de fazer cavalos mais potentes e vamos falar o que a Anta tá Vamos fazendo aqui fazer. agora. Eu quero ver você tocando. Me mostra então o seu Tá. samba, esse negócio que você fala aí que é a sua Tudo bem, essência. então eu vou tocar aqui o meu samba e depois você pode tocar esses seus funks, esses sertanejos que você toca, e Debochado. aí a gente vai ver qual é o Tudo melhor. bem, então vai Tá lá. bom? Vamos lá?
Nossa, que genial! O que o gênio do canal? Era isso que estava sugerindo? Cara, até que tava interessante no início, mas o que foi isso no final? Ficou psicodélico. Calma. Eu gostei. Você só reclama. Você tem noção? Ó, eu quero fazer o que tem na minha mente e eu fiz isso que você acabou de ouvir. Agora, faz aí alguma coisa. Tá. Toca aí esses seus sertanojos que você adora tocar. Primeiramente, respeita o sertanejo, porque você bem sabe que nossos pais ouviam. E sim, eu vou tocar um sertanejo aqui que eu tenho certeza que a maioria dos inscritos do canal vão adorar. Então, 3, 2, 1... Herbert da Realidade 440. Eu até gosto desse seu jeito de tocar. Só que, você já leu a letra dessa música? Não. Fala de um término de relacionamento que o cara implora pra voltar. É esse tipo de papo que você tem no dia a dia? Ah, meu Deus, cara. Você sabe que não tem nada a ver isso aí. Nada disso tem importância. Ninguém liga pra letra da música. A gente só toca isso aqui porque é bomba. E você bem sabe que a gente não ouve esse tipo de música no nosso dia a dia. Meu Deus do céu. Cara, eu conheço muito bem seu gosto pessoal, porque é o meu gosto pessoal. E eu sei que a gente não ouve esse tipo de música. Só que, cara, tem importância sim. As letras das músicas que você ouve impactam diretamente nas suas atitudes. É que você não percebe isso. Agora você vai começar a fazer apologia ao funk pesadão, é isso? Senhor ingrato, calma aí, que eu não sei se você lembra, mas os vídeos mais bombados aqui do canal é tocando funk no violão. Ou você tá esquecido? Meu Deus, mano, vídeo bombado, você só pensa nisso, cara. Que é isso? Ó, uma coisa é esse funk popular pesadão aí, que o pessoal só fica falando besteira. Outra coisa é o funk, anos 60, James Brown, gruvado, como diria o Júnior Gruvador. Inclusive, eu vou tocar aqui pra você um funk de verdade, que você vai entender. 3, 2, 1... Ninguém gosta desse estilo de música. Ninguém ouve mais isso, cara. Não ouve. Eu vou te mostrar o que, que é o funk BR. Tá, vai lá então. Inclusive, fala alguma coisa que eu vou fazer um funk aqui agora sem que você falar. Fala alguma coisa. Não entendi. Fala qualquer coisa que eu vou fazer um funk aqui com o que você falar. Meu Deus, como assim? Vai, tô entendendo. O que, que é pra eu falar? Pronto, é exatamente isso. Eu vou fazer um funk com isso que você acabou de falar. 3, 2, 1. Thank you.
cara. Você é doido. Qualquer coisa. Dá pra você abrir um novo quadro no canal, se você quiser. Ó, você é maluco, cara. Óbvio que eu não vou abrir um novo quadro aqui no canal tocando funk. Eu até gostei disso aí que você fez, ficou engraçado. Só que eu daria a sugestão da gente fazer algo um pouco mais nostálgico. Fazer as pessoas sentirem coisas interessantes quando elas estiverem vendo a gente tocando. Lá vem agora o Felipe Castanhari da música, é isso? O que você me propõe, então, de coisas nostálgicas aqui pro canal? Vou fazer o seguinte, ao invés de ficar explicando aqui pra você, eu vou mostrar tocando, eu tenho certeza que a audiência do seu canal vai adorar. Ah. 3, 2, 1... Confesso que eu senti sim aqui uma nostalgia, só que vamos falar a verdade. Você assiste do Pica-Pau Amarelo mesmo? Eu conheço uma série que você assistia muito mais e eu vou tocar a abertura aqui e eu tenho certeza que os seguidores do canal vão gostar muito mais disso. 3, 2, 1... coisa que você apresentou até agora. Só que é o seguinte, eu acho que a gente não tem tanta coisa um contra o outro, assim, a gente poderia, inclusive, entrar em um acordo aqui no canal. É, cara, eu também gostei um pouquinho dessas coisas aí que você falou. Então vamos pensar em algo juntos? Vamos lá. Algo pra bombar, algo pra arrebentar, pra ganhar dinheiro. Você não entendeu nada, cara. Você já tá pensando em bombar, em ganhar dinheiro. Você só pensa nisso. Vamos fazer o seguinte, vamos produzir algo juntos. Algo que tenha um pouco da sua essência. E que tenha traços de algo que tá funcionando aí pra você bombar e tudo mais. Então vamos lá. Você tem alguma crença limitante com dinheiro? Porque você fica toda hora falando que eu tô errado. Mas vamos lá. Eu tô ouvindo muito lo-fi. Lo-fi. Esses sons aí que estão bombando e tudo mais, a galera tá ouvindo muito. Por que a gente não produz algo assim? Herbert. Eu entendo que você tá querendo propor algo aqui nada, que tá bombando e tudo mais, mas lo-fi, você sabe que lo-fi é baixa fidelidade. São músicas feitas com baixa qualidade, cara. É feito de qualquer jeito. Não, cara, não. Não é isso. Não é baixa fidelidade. Baixa qualidade. Isso foi no início. Ou faz um estilo de hip hop, são músicas calminhas. Você mesmo ouve muita coisa, você sabe. Você sou eu, pô, não esquece. Ah, acho que você tá falando de FKJ, Macego, esse tipo de coisa, né? Isso! Até que enfim a gente entrou em um acordo aqui. Então vamos fazer isso juntos? 3, 2, 1 e a gente começa a criar isso. Vamos lá? Vamos lá. 3, 2, 1. We'll be right back.
cara. Eu gostei. Que vibe. Ah. Vamos fazer o seguinte. Herbert 432. Ah, eu vou deixar você comandar o canal a partir de agora, só que com uma condição. Tudo bem, pode falar. A condição é que você tem que produzir essa música inteira e gravar um vídeo aqui pro canal. Se você fizer isso, você vai comandar o canal a partir de agora. Uhul! Quer dizer que eu ganhei, então, é isso? Que ganhou? Nada a ver. Eu só tô dando uma permissão pra você cuidar dos próximos vídeos, mas se os vídeos começarem a flopar, eu vou vir aqui intervir e vai ter um novo duel, você entendeu? Entendido, Sr. Herbert 440 Hz. Eu vou produzir essa música até o final e vou deixar o link aqui na descrição pra galera assistir. Perfeito! E como eu disse que eu vou sempre intervir, eu vou aqui pedir pras pessoas que estão assistindo pra deixar o like, porque deu muito trabalho fazer esse vídeo e você bem sabe. Então deixem o like, se inscrevam no canal e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!